É, pra onde? Eu vou pra onde? Sim. Tu tá sabendo não, homem? O padre vai dar um comunicado importante lá na igreja, homem. E é, homem? Diz que é um negócio aí. Eu não peguei muita ideia não, mas eu vou lá. Eu tô doido pra saber o que é, homem. Eu acho que eu vou mais tu. Vai? Vai. Então bora, homem. Então, meus amados, por hoje é só. Vamos em paz todos e que Deus os acompanhe. Chegou a hora do grande comunicado que a população daqui tem me perguntado, mas eu disse que anunciaria só hoje no final dessa missa. E chegou a hora. Vai ser agora, tá? Eita, Saguinho. Chegamos mesmo na hora que o padre vai dar o comunicado aí, portão. Gente, o meu comunicado importante que mexeu com toda a comunidade que vem me perguntando, mas como eu disse que iria dizer aqui na minha última celebração, né? É, estou deixando a comunidade, por quê? Porque decidi... Ah, vai embora, padre? Não. O padre vai se casar. O padre vai se casar. Justo! Justo por quê? Porque só assim o senhor vai descobrir o que é o inferno de verdade. Vá à casa pra você ver o que é bom. Será que é negócio?